Paz, secretário de Cultura e Turismo de Santa Maria de Jetibá. Recentemente tivemos a oportunidade, a grande oportunidade, de receber o 19º Congresso Brasileiro de Poetas Trovadores de Santa Maria, e um evento que veio trazer muita qualidade para as nossas crianças, porque envolveu todas as escolas do município, fazendo oficinas em cada uma delas, e a partir das oficinas, concursos literários que renderam excelentes trovas e poesias. E durante 4 dias, né, 17 a 20 de novembro, então, aconteceu na Câmara Municipal o Congresso, um acontecimento mesmo para Santa Maria. Foi lindo, o saldo do evento é extremamente positivo, porque trouxe muita cultura, muita literatura, muita leitura para os nossos munícipes. As homenagens que foram feitas às personalidades do município foram muito satisfatórias, tanto para nós que apoiamos o evento, quanto para o homenageado, né? O nosso prefeito Hilário e o nosso vice-prefeito ficaram extremamente satisfeitos com a realização do Congresso em Santa Maria de Jetibá. Então a gente agradece a cada membro das academias que estiveram aqui, cada coral que se apresentou, cada artista que esteve conosco aqui. Foi de extrema importância para a cultura local de Santa Maria de Jetibá. Pessoal, vamos iniciar então a apresentação dos trovadores aqui, hein? Para o nosso encerramento, hein? Nosso encerramento. O primeiro é Araquém. Araquém, já está pronto? Não? Então, regra aí. Professor, primeiro a se inscrever. Vamos fazendo uma filazinha. Vai fazendo uma fila aqui aí. Boa tarde a todos e a todas. Sou o professor Eglaí Carvalho. Eu sou poeta, romancista, escrevo roteiros de teatro e cinema. E é minha homenagem também ao grupo que eu represento, que é o Coletivo Diversidade Literária. Então, Coletivo Diversidade Literária, esse poema é para vocês. É muito ingênuo, é infantil, mas essa que é a proposta dele. O título dele chama-se Poema Bonitinho, com U mesmo, bonitinho. Por que me trancas o rosto e o riso, e assim me arrancas do paraíso? Por que cultivas as sem perfumes e mal cheirosas flores dos ciúmes? Acaso ignoras que te amo tanto, todas as horas que já não sei quanto, visto em suma que é todo seu e de mais nenhuma o peito meu? Minha alma chove, frio, tristinho, não te comove este versinho? Muito obrigado. Que lindo! Uhul! Então, meu nome é Marinália Chamone, moro em Brasília, mas sou da classe atuante. Então, eu vou falar um poema aqui também da minha autoria, chamado Corrida da Vida. A vida é uma corrida que não se corre sozinho. E vencer não é chegar, é aproveitar o caminho. Sentindo o cheiro das flores e aprendendo com as dores causadas por cada espinho. Sem parar de aprender, aproveite cada flor, cada cheiro no cangote,
cada gesto de amor, cada música dançada e também cada risada, silenciada o rancor. Se corremos muito, o cansaço chegará. Se vemos onde estamos, sem apreciar o que é belo, sua história você nunca contará. Bom dia, meu nome é Emílio Soares da Costa, moro em Vitória, Espírito Santo. Vou falar sobre duas trovas. Coisa sem conserto é Maracanã lotado. No meio de tanto aperto, um torcedor apertado. Vi que bondade divina completa nossa união, mesmo amor e mesmo assina, só por nossa perfeição. Eu sou Maria das Graças Gózia, sou da Academia de Letras, Artes e Culturas de Santa Maria de Jetibá. E eu vou falar poema de amor, vou recitar poema de amor, um poema meu deste livro, Saudades em Retalhos. Ah, passarinho, se pudesse ser mensageiro, alugaria tuas asas para levar tuas asas fugazes para levar com imenso zelo minhas palavras de amor a um lugar distante. Assim poderias, passarinho, amenizar ao menos um pouquinho esta dor sem fim da minha saudade. Magnólia Pedrina Silvestre, sou dirigente de dança cena no município de Serra. E eu tenho um grupo, igual a Clara tem com vocês, né? Dança cena é uma dança que veio da Alemanha também. E todas as nossas danças são alemãs também. E aí eu me atrevi a fazer uma poesia, né? Da dança cena de uma música da dança sênior. Então ficou assim: dança, dança, dançarinos, na roda e ritmo mais antigo, que aquece a alma e transforma. O que é esse negócio? Eu vou começar que deu um break aqui. Tá? Dança, dança, dançarinos, na roda e ritmo mais antigo, que aquece a alma e transforma os seres humanos, com mãos dadas, pedindo, dando e recebendo, transferindo amor a todos. Dança, dança, dançarinos, no ritmo ao som da melodia, concentrando no tempo e na música, manifestando sentimentos, emoções e alegria. A roda vai se movimentar para o centro, para fora, caminhando, trocando de par. Dança, dança, dançarinos, que a dança sênior vai dar mais vida aos anos, repartindo valores da conquista pessoal e voltando a sorrir para novas amizades. Obrigada. É bonito, hein? Oi, bom dia. Eu sou Maria Delboni, itinerante, moro em Belo Horizonte e também perto do mar, em Guarapari. Eu vou trazer um pouco de sensualidade aí numa poesia que eu gosto muito. Chama A Luz na Janela. A luz que entra pela janela desenha um vulto na parede, a figura que o desejo revela e que não sai da minha mente. A imaginação corre solta, a realidade desaparece num turbilhão de desejos onde a fantasia aparece. São teus olhos a me fitar, sua língua de fogo a me percorrer. Sinto meu corpo de desejos tremer, minha boca, tua boca procurar. E neste baile de enlevos, de lábios, abraços e pernas, a vida em canção de murmúrios e, de repente, a realidade apenas.
O sol bate forte pela janela, desfaz a ilusão do parceiro, paixão que a sombra revela, deixando o desejo inteiro. Bom, isso foi feito agora, né? Quietinho do forno aqui. Eu sou repetista, né? Mas a gente tenta fazer alguma coisa. Essa dança pomerana é algo muito bonito. É dança muito bacana, bem mais que folclore, é um mito. É. Isso aí agora eu falo com vocês, é porque a gente faz muito rápido aqui, desculpa se faltou alguma coisa. Mas eu vou falar agora sobre o repetista, né, nordestino aqui. Ó. Dizem que eu sou repetista, repetista eu não sou. Para ser mais repetista, com as bissonas, com as bênçãos de Nosso Senhor. Bom dia, sou Rita de Cássia, de Vitória. Minha terra tem palavras. Minha terra tem palavras que mais prazer podem me dar. Posso até transformá-las em sonhos que me levam para lá e para cá. Minha terra tem primores, tem amores, tem histórias reinventadas, rebuscadas por palavras. As aves que por aqui passam, ao baterem suas asas, deixam cair letrinhas que geram palavras minhas. Todas grávidas do meu país de palmeiras coloridas. Minha terra tem palmeiras, tem palavras, tem histórias, onde também ainda canta, se aparecer, o meu querido sabiá. Bom dia, eu sou a Divanin Rosa, de Vila Velha. Vou compartilhar com vocês agora por que e para que faço poesia. Para que faço poesia? Para dar vazão ao oceano de palavras que inundam minha mente. Para passar sentimentos e tocar o outro, mesmo que inconsciente. Para esculpir um mundo mais coerente, para o sentir fremente. Por que faço poesia? Porque senão morro sufocada pelas palavras reprimidas. Porque senão vivo descolada do sentido da vida. Porque senão deixo de sentir, praticamente de existir. Para que faço poesia? Para olhar além do que está posto. Para dialogar com o oposto. Para me embevecer com o singelo. Para ressaltar o belo. Por que faço poesia? Porque ela me ajuda a me conectar, porque ela me impele a continuar, porque ela me acalma, porque ela é minha alma. Obrigada. Sou Leinaldo, sou de Recife, mas moro em Guarapari há 37 anos. Vai ser um poeminha de amor. Eu vou viajando em seu corpo, em noite de lua de mel, aos poucos mostrando tudo o que há de bom sobre o sétimo céu. E as estrelas em forma de flores a nos contemplar, seguirei remando e amando como num barco sem vela, em tranquila calmaria, devagar para não cansar. E por onde esse barco passar, deixa sonhos e amor pelo ar. Obrigado. Eu sou o Carlos da Fonseca, vocês me conhecem, não é? E eu quero dedicar a, especialmente, em primeiro lugar, ao clérigo. E em segundo lugar, a todos os trovadores que estão aqui hoje. São os versos de um soneto do poeta Fernando Pessoa, português. Ó mar salgado, quanto do teu sal são lágrimas de Portugal. Para te cruzarmos ao mar, quantas mães rezaram, quantos filhos oraram, quantas moças ficaram por casar para que fosses nosso ao mar. Valeu a pena? Valeu a pena? Tudo vale a pena quando a alma não é pequena. Obrigada.
sou o Beco Macedo, sou contador de história, mas minha história é verdadeira, vocês podem acreditar, hein? Faço verso, faço prosa, porque gosto de falar e já nasci com esse dom, assim eu vou continuar, até quando Deus quiser. Eu quero aproveitar essa oportunidade, porque estou vendo que estão me encerrando, e quero agradecer assim do fundo do meu coração, já estou com saudade de voltar nessa terra. Por isso eu vou falar uma poesia que já é música, mas que tem a ver, daqui um tempo vocês vão refletir a poesia que eu vou falar. Dizem que sou sonhador. Não, ainda não é ainda essa poesia que vocês vão pensar no futuro, não. Dizem que sou sonhador. Sonhador eu sei que sou. O homem que não tem sonhos não merece ser vencedor. Esse é meu lema. Mas a poesia que vai fazer sentido no futuro diz assim. Dizem que o tempo passa depressa. Isso é uma grande ilusão. Porque quando eu me lembro de vocês, as minhas lágrimas caem no chão. Dizem que o tempo passa e a gente não vê. Para mim o tempo não passou. E eu jamais vou lhe esquecer. Então vocês vão pensar isso no futuro, lógico. Eu vou pensar assim, mas lá na frente, poxa, eu vou lembrar de vocês e vou ficar com esse sentimento. Porque eu amei essa terra de coração, já estou com saudade. Muito obrigado, Beco Macedo, falando. Beco com K, hein? Boa tarde, eu sou Araquém, moro em Magé, Rio de Janeiro. Essa poesia é para vocês. Para vocês, mulheres. O título dela é Flor Mulher. Visão deslumbrante, pequenina flor, de talhe excitante, símbolo do amor. A sua rosa cor deixa-me encantado, qual a um beija-flor que adejas parado. Seu olor de natura inebriante induz, sua beleza pura, extasia, seduz. Quero te afagar sem nenhum pudor, seu corpo beijar, sequioso de amor. Não floresças rosa num jardim qualquer, singela e formosa, suave flor mulher. Obrigado. Andar na mão? Não, filho, você vai botar o tripé, tirou do tripé. Aumenta a voz aí, gente. Yeah.
Ai, desculpa. Deu certo? Eu me chamo Cícero Macedo, mas o meu nome artístico é Beco, com K. Bom lembrar que Beco se escreve com K. Beco Macedo. Estamos aqui reunidos no Congresso de Santa Maria de Jeitibá, que é o Congresso, o 19º Congresso, através do nosso presidente, que é o Clério José Borges. Estamos apresentando esse congresso desde quinta-feira, quinta, sexta, sábado e domingo. Vou contar para vocês um pouco da minha história. Se você não me conhece, passa a conhecer agora. Contar para vocês um pouco da minha história. Se você não me conhece, a conhecer agora. Olê, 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 olá. Eu sou o Beco Macedo, mas não sou lá do Pará. Olê, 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 olá. Eu sou o Beco Macedo, mas não sou do Ceará. Eu nasci lá no sertão, no estado de Alagoas, terra de cabra da peste, mas também de gente boa. Mas Vitória e Vila Velha é terra do meu coração. Quando eu cheguei aqui, eu encontrei muitos irmãos. Olê, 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 olá. Eu sou o Beco Macedo, mas não sou lá do Pará. Olê, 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 olá. Eu sou o Beco Macedo, mas não sou do Ceará. E essa é a parte, uma boa parte da minha música. Agora, essa aqui, ó, é outra música também que eu fiz falando um pouco da minha história. Anos minha terra eu deixei, fui-me embora pra Bahia, em Brasília eu morei, depois vim para Vitória, Vila Velha eu fiquei, depois vim para Vitória, no Espírito Santo fiquei, uoiê, uoiê, aqui construí família e dinheiro eu ganhei, aqui construí família e dinheiro eu ganhei, já faz mais de 30 anos nessa terra eu cheguei, já faz mais de 30 anos nessa terra eu cheguei, meu amigo, minha história agora vou lhe contar, com apenas 8 anos eu tive que trabalhar, minha mãe ficou viúva e nada tinha pra me dar, eu então com 15 anos eu tive que viajar, fui-me embora pra Bahia, em Brasília eu morei, depois vim para Vitória, no Espírito Santo fiquei, já faz mais de 30 anos nessa terra eu cheguei, já faz mais de 30 anos nessa terra eu cheguei, oiê, oiê, meu amigo, minha terra agora vou revelar, eu nasci nas Alagoas, nas terras dos Marajás, já faz mais de 30 anos, mas não esqueço de lá, já faz mais de 30 anos, mas não esqueço de lá, oiá, oiá. Era quase meu dia, de carona eu já ia, direto para a Bahia, eu só tinha 15 anos, minha mãe ficou chorando, de longe me abençoando aos pés da Virgem Maria, eu já era camelô, mas sonhava ser doutor, ou quem sabe locutor, mas eu já era escritor amigo, e ainda não sabia, oiê. Meu amigo, minha história agora vou terminar. Sei que depois de ouvi-la também vai querer chorar. Essa foi a minha história de um menino sonhador. Essa é a minha história de um poeta trovador. Oi, oh, oi, oh. Sonhador é o nome dessa música e o nome da outra música é A Minha História. Muito obrigado, agradeço a todos que vejam e que estão vendo esse vídeo, que me procurem nas redes sociais, Beco escreve com K, eu estou aí nas redes sociais, tem várias músicas, tem 2 CDs gravados e você me acha, inclusive no Ratinho, que já estive lá. Muito obrigado. O meu nome é Kátia Bóbio, eu estou agora participando do Congresso Brasileiro de Poesias e Trovas,
aqui em Santa Maria de Jetibá, né? Eu sou de Conceição da Barra, sou cordelista, poeta, trovadora e escritora. Já escrevi 200 livrinhos de cordel, né? Fiz o lançamento e vamos divulgar mais a nossa trova, a nossa poesia, porque o Espírito Santo é muito rico em literatura e outras artes também. Agora eu vou dizer uma trova de minha autoria sobre Vitória. Vitória não é somente o céu, a ilha, o chão, é mais, é a alma da gente que pulsa no coração. Muito obrigada, Kátia Bob. Mil flores. Dona Maria sem vergonha, a ébria viuvinha sem véu. Na flor do amor ela sonha em ter os mimos do céu. Se manter perpétua e bela com aroma de jasmim. Ser a haste nua da janela e a sã alegria do jardim. Usar brincos de princesa nas lindas orelhas de onça. Vestir renda portuguesa e ser o bom dia das fronças. Ter muito dólar de prata, bastante dinheiro em penca, uma bunda de mulata para sediar o pai da venca. Na flor da paixão, implorou um beijo pintado, na rubra boca de leão, de um tímido íris barbado. Fez amor agarradinho, às 11 horas sem pudor, com o chorão do vizinho, clerodendo trepador. Nos cactos de sabores, se tornou a rainha da noite. O bálsamo de mil flores, a ninfa para a tua boa noite. Obrigado. Galo que ri, resultado. Então, minha gente, o pessoal aqui escreve muito bem. Foi difícil, foi ali, viu? Todo mundo é craque. Mas, em primeiro lugar, ficou no Congresso do Trovador, há de se ter muita imaginação. Mas conhecer um galo que ri é demais para o coração. Rita de Cássia. Rita de Cássia, tá no café? Foi pro hotel? Foi pro hotel, então tá. Então vamos para o segundo lugar. O galo que vi sorrir é o rei do galinheiro. Só de amor se vê nutrir para ser puro e verdadeiro. Advani Rosa. Margarete para fazer a entrega aqui, a Divani da medalha pelo segundo lugar. Mostra a medalha e bate a foto aí. Isso. Só quero agradecer em especial ao Emílio, que me ajudou arrumando a minha troca. Muito obrigada, Emílio. É nosso, ó. Terceiro lugar. A Clap TC, seu último congresso. Galo que ri, você vê. Santa Maria é progresso. Diomedes. A minha professora, Kátia Bola.
fazer isso. Agradeço a ela. Vamos lá. Quarto lugar. Essa Capixaba da Gema, a Granja Carolina. As galinhas sem problemas produzem ovos para ti. Araquém. Percebi Galo sorrir, encantado por galinha. Dela nunca quis fugir, por ser sua queridinha. Emílio. Então, gente, ó, muito bom, viu? O pessoal aqui manda ver mesmo, hein? Atenção, Copa do Mundo, nós recebemos um trabalho aqui da menina Ana Clara, tá aí? Tá aí, Ana Clara, sua poesia tá bacana, Copa do Mundo, você fala de futebol, gostaria que você viesse aqui e lesse aqui pra gente, tá bom? Vai receber da Margarete a medalha também, a estudante, uma salva de palmas, a estudante aqui, ó. Na poesia o tema é Copa do Mundo. Ela especificamente não fala em Copa do Mundo, mas fala em futebol. Mas então a comissão julgadora aceitou o trabalho dela, está classificada aqui e ganhou a medalha. Era uma vez um menino, tão pobre que lhe dava pena. Fez um craque do destino, herói do povo na areia. Em jogos em chão de terra, a partida em gramados. Nota o futebol em terra, uns times que são amados. Meninos fogem da escola, movidos pela paixão. Do pé descalço na bola, da bola velha no chão. Lembrando o astro rei Pelé, que do coração não sai. Revivido a bola do pé, num sonho que não se evai. Qualquer coisa feita bola, que os guri passam chutar. Faço do futebol a escola, do esporte mais popular. Uma vez que o tema é Copa e tem a bola no pé, sou do tipo que nos toca, jamais levar o obrigada, parabéns. Muito bom ver os jovens envolvidos, né? Na arte e na cultura. Sempre emocionante. Vivos e mortos, lugar do Espírito Santo.
apertam as mãos do irmão sofredor. Façamos as nossas preces. Pelos irmãos trovadores, que no seu canto feliz são os meios seguidores de São Francisco de Assis, todos, ouvi, Senhor, a nossa prece. Vou pegar o talento lá, assim que eu vou acabar aí. A gente troca. Pelos que assumem cantando a pureza das crianças e estão sempre cultivando sementeiras da esperança, todos, ouvi, Senhor, a nossa prece. Pedro, autêntico poeta, que extrai do seu coração a mensagem de um profeta, que ensina a partir do pão. Todos, ouvi, Senhor, a nossa prece. Por todos os que na terra semeiam versos de amor, pelo bem que a trova encerra, vamos rezar ao Senhor. Todos, ouvi, Senhor, a nossa prece. Por Francisco, nosso Papa, por Santa Maria, bela cidade na vida, mais metade de amor e fraternidade. Todos, ouvi, Senhor, a nossa prece. Atendei nossos pedidos, Pai do Céu, e abençoai todos nós a compromis, e aos poetas inspirai, por Jesus que é Deus conosco, e é nosso amigo, portanto, Jesus que reina convosco e com o Espírito Santo. Amém. Vos ofertamos, Senhor, frutos da nossa emoção, nosso trabalho e amor, que nasce do coração. Deus, eu quero oferecer.
Deus dar um pouquinho? Temos alguma coisa para fazer mais? Gratos à comunidade desta tão terra tão querida. Para nós, e nós aceitamos, né, de um lugar que foi organizada, né, ela é representante também do município na Claro CTC, acho que falei certo. E é isso, nosso agradecimento. Queremos agradecer a Prefeitura, a Secretaria, principalmente o grupo, pela ajuda. Queremos agradecer ao pastor e ao padre. Obrigado aos jovens por terem aceito, né, e permitido que nós viéssemos até aqui participar dessa decisão e desse culto ecumênico. Sou poeta, trovador, Cléio Borges de Santana. Vou falar do meu amor, de um tempo a bem bacana. O amor tem luzes e sonhos, cheios de graça infinita, a iluminar o sonho na escuridão da destina. Santa Maria, bela cidade, de um povo muito gentil, terra da fraternidade, orgulho do meu Brasil. Vamos apresentar agora para vocês. Para o encerramento, vamos apresentar agora a nossa mais querida, que ontem, inclusive, fez uma bela apresentação pelos corais, os corais de menina, os meninos e meninas, que ela consegue dar aula e ensina para esses jovens, né, fazendo com que muitos desses jovens saiam de outras situações perigosas que possam levá-los a caminhos não certos, não corretos na vida. Com vocês, a nossa mais querida Adriana Dutra Amaral, nossa acadêmica da CDC. Adriana Dutra Amaral. Thank you.
A Adriana está com a cantora Leine Farias. Tá bom? Musicista de Leine Farias. Nesse momento, nós vamos então agora cantar o hino dos trovadores capixabas. Thank you.
Gratidão por vocês me darem esse presente.
esses 3 dias aqui na nossa cidade. Eu já me sinto da cidade, né, gente? Então passou 6 meses, vocês ficarem aqui até depois da manhã, já se torna a cidade, já vai dar trabalho para vocês. Então, até 3 dias você tem que ir, tá bom? Mas se fiquem à vontade, se sintam em casa, volte quando puder. O pastor, o senhor já sabe, né, pastor? O senhor aprendeu aqui no lugar da casa do Padre Luca, que o senhor já sabe. O senhor está sempre, o senhor sabe, o senhor é muito bem-vindo, muito querido, né? No nosso meio, na nossa casa. Bom, gente, a gente já vê se ia pôr a propaganda aí. A gente ia ver mais, gente, mas bem, não está. Está pregoado, né? Está pregoado, senhor, tá bom? O senhor está muito bem? Vamos dar a bênção. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Deus nos guarde. Amém. E nos mãos da sua face compadeça de vós. Amém. Volva para vós o seu olhar e vos dê a sua paz. Amém. Você, como batizado, fonte de bênção e graça. Mas você gostaria que essa bênção chegasse? Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, Ele que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. É um bom belo, né? E de paz, né? De paz do Senhor nos abençoe. Graças a Deus. Maria Leone, eu tenho residência em Belo Horizonte, lá em Bahia.
poeta feio, poeta logo me tornei. Quando um pouco sem jeito, juntar palavras e rimas, comecei. Sou Margarete Pedrezinha de Vila Velha. Primavera do amor, alma que arde na paixão de um poeta trovador, refém no mar de ilusão. O sol dourado desceu seus raios sobre a terra. Ela resplandeceu, foi Jesus que nasceu. Sou Vera Rosa de Viana. Eu estou encantada com a cidade de vocês, maravilhosa. Obrigada por me receber. Um beijo no coração. Eu sou a Divani Rosa, escritora de Vila Velha, prazer estar aqui. Vou deixar para vocês aqui uma trova que diz: coração é terra fértil, quando amor se quer plantar, coração de quem fértil quer o amor grande afastar. Amor sempre, né? Obrigada. Padre Fabio, pastor Rubens. Uma trova que eu tenho na porta da minha casa. Nesta casa tão singela, onde mora o trovador, é a mulher que manda nela, porém os dois mandam o amor. Sou poeta trovador Clério Borges de Santana. Vou falar com muito amor de um tema bem bacana. Santa Maria, bela cidade, de um povo culto e gentil, terra da fraternidade, orgulho do meu Brasil. Nós estamos aqui no 19º Congresso Brasileiro de Poetas Trovadores. 4 dias de poesias, de trovas. 4 dias fazendo com que essa cidade seja engravidada de poesia, muita trova, para que todos os habitantes, para que todas as comunidades aqui possam ter um pouco de conhecimento do que é a poesia. A poesia, ela está à nossa volta, porém, todos aqueles que conseguem captar
essa poesia que está à nossa volta, transformar em palavras e fazer com que essas palavras cheguem como sentimento a outras pessoas, todos eles merecem os nossos maiores elogios. Poeta, trovador, é aquele que faz a trova como obra literária, como literatura. Nós somos poetas, trovadores, trovadores literários, fazer uma trova como obra de arte e literatura. Vejam que trova, capixaba, preguiçoso, eu juro que não nasceu. Se nasceu por ser teimoso, eu juro que já morreu. O amor tem luzes e sonhos, cheios de graça infinita, a iluminar nos visões na escuridão da desdita. Nesta casa tão singela, onde mora um trovador, é a mulher que manda nela, porém dos dois manda o amor. Obrigado. É mesmo? Hã? Fica aqui mesmo. Aqui mesmo? É, tem que ficar no meio. Tem que aumentar. Desligou!